tô há muito tempo pra gravar com ela, o Odyssey. Oh, shit. E bem-vindos a mais um Ataque da Casa! Yeah, boy! Estamos de volta com o Bibi e Bobobó. Tem que ir pra direita ou pra esquerda? É pra esquerda. Você cortou o caminho, lembra? Por debaixo? Pra esquerda mesmo. Ah, tá. Você cortou o caminho por debaixo. Só pode... Monetizar, né, meu amigo? Vamos dar aquela monetizada, o CPM tá em quanto? Tá, 1,46. Tô indo pra onde agora? Você tava voltando. Tem que ir pra cima? É, você tem que voltar, tem que ir pra direita. Eu falei esquerda? Você falou esquerda. Desculpa, é direita. Me fudeu, Jamelão. Ah, não! Tá tudo certo. Pega lá a vida, pega a moringa, pega a moringa. Viva! Boa. Viva! Viva! Viva a vida. Viva a vida. Viva a moringa. Viva Laban. Já assistiu o canal Viva? É aquele canal que passa coisa velha da Globo? Isso. Minha mãe assiste direto. Eita. É bom. Eu sempre vira assistindo algum... Como é que fala? Ai, merda. Assistia. Ai, merda. Versão é o novo, a versão do iCarly. Só que muito ruim. É o ai, merda. Não, é Sai de Baixo. Ah, sim. Ela assiste direto lá. Sass. Sass. Tem um bicho preto aqui. Ih, rapaz. É um... What the fuck? Tentáculos. Você vai tentar de novo? Tenta, não. Não, eu tava tentando ver se tinha... Vê se tem como... Opa. Preciso comprar alguma coisa... Qual é o mínimo? Qual é o mínimo? Aqui. Qual é o mínimo? Ah, é que eu sou fismuto, né? Ah, é. Tô apertando o botão errado por causa do PlayStation. Ei, qual é o mínimo? Em cima. Aonde? Em cima. É, 250, 320. Mil, porra! 300... Caminho da, da resiliência. Ah, mil. Melhor defesa. É, o próximo então é 250. Tá perto. Tá top. Fala. Chefe da fase. Acho que agora vem o chefe, então. Um chefe no Riacho dos Bambus? Essa é boa. Ora, pensei pela disposição das coisas. Sabe, é disposição mesmo. Ah, falei errado. É disposição. Eu não sei se minha visão tá começando a ficar ruim, né? Ih, rapaz. Sabe, o portão centralizado, lampiões simétricos com a tela parada. Só pensei que... Olha, você é livre pra alucinar que existem padrões e tentar colocar algum sentido neles. Mas acho que eu falei pra você que esse lugar era como uma folga. E daí? Ora, você enfrentaria um chefe na sua folga? Exatamente. Não tem chefe, então? Ele tá tirando minha cara. Desce, porque tem coisa pra pegar. Eu não vou morrer? Não. Aí, ó, tem escadinha, tá vendo? Tem uns denotando. Pô, você pode, acho que dá até pra ser o pai, hein? Pô, chefe na folga? Yeah! Pô, tem que ter. Se você for olha, o chefe de folga? Eu não tenho folga. Normalmente. se eventualmente você tirar folga com o Damiani. É verdade. Aí fudeu. Aí fudeu. Que aí o chefe tá na folga. Não, 250. É 250. É. Aí o meu chefe tá na folga. E aí complica. Demais, com certeza. Xi. Seria legal se tocar essa musiquinha bem. Não, é uma bem... Ah, esqueci o nome. Ai, aquele jogo de ninja do Mega Drive. Bem Shinobi 3. Sabe? Ah, uns rock anos 90. Caralho, mano. Não rock, rock. Mas o lugar é mó calmo. Aquele estilo. É porque ele caiu, ele pulou da cachoeira. Ah, sim. Não tem chefe mesmo. Não tem chefe. Todo lugar parece que tem. Pois é. Esse jogo é muito zoeiro. Ele quebra a sua expectativa. É muito Devolver. Safado demais. Ah, Devolver são um bando de safado. Obrigado, Devolver. Continue, safado. Continue sendo safado. E é eles mesmo, né, que faz... Ah, Devolver vai fazer uma apresentação da BGS aqui. E só deu no cu e gritaria. Cai na BGS ia ser muito bom. Mas foi na... E3. Ah, é verdade. Na BGS eu ia amar se fosse. Caiu um buraco. De fato. Impossível ter que sair pulando. Isso me faz lembrar de uma história. Puta tempos merda, atrás, os guerreiros do clã do Esquilo inventaram uma forma de pairar pelos céus. Ao mexer com uma liberdade que os humanos nem sonhavam em conseguir, por vezes eram considerados deuses. Incrível! Sim, que seja. Tome aqui um traje planador. Pet Seguribina. É o Esquilinho. Você. Precisa de alguma coisa? Acho que agora dá pra melhorar, hein? Putz, tem um em cima ali, hein? O que é? Guerra acrobático. Ataque do traje planador. Aperte Y enquanto plana. Ah, pra atacar pra baixo? É. Ah, acho que não é tão...
mente assim. Preparada. Cargas de ki mais um. Shuriken perfura um alvo. Não, eu mal uso o shuriken. Uma hora você vai ter que o comprar. É. Área atual. Ou traje planador, sei lá. Obrigado pelo traje planador. Pode... planador. Pode crer. Não esqueça de testá-lo apertando e segurando o B no ar. Por que ele era de graça e as outras melhorias não? Porque é necessário pro seu progresso. Você não pode salvar o mundo se estiver preso em um buraco. Vai rolar mais alguma coisa de graça no futuro? Só tem uma forma de descobrir, não é? Como assim? Quero dizer que você deve seguir sua missão e ter a certeza de que o coração deste mundo amaldiçoado de mil habitantes guarda um monte de surpresa pra você. Esse ninja é muito banana. É, então, ele é muito besta. Bem-vindo à Gruta Uivante. Tem gente vivendo aqui? Havia algumas criaturas cavernícolas há muito tempo atrás. Cada palavra é difícil. É, elas construíam estruturas a partir dos veios... Dos veios de esmeralda, que correm pelas rochas. E eles acreditavam que o vento era a respiração de um deus. Isso que dá. Ficar abreviando tudo, chamando as coisas de nomes diferentes. Véios. E tem algo que eu preciso saber? Não muito, a não ser que é hora de planar. Legal, essa é a novidade, tem que ser um barulho diferente. Ora, sabe aquele traje planador que eu te dei? Sim. Foi mal, não tenho dados contextuais o suficiente. Eu quis dizer alguma coisa que fizesse sentido independente de você ter usado ou não o traje de planador pra entrar nos túneis de vento. Você está sendo estranho agora. Qual é o seu problema? Eu te dou uma coisa de praticamente deixa voar e você prefere ficar aqui conversando? não! Sim! God damn it, você tem alguma história? É claro, eu vou contar uma história pra você. Era uma vez um rei O Rick, ele aponta o dedinho. Ei, eu vou guardar mais tarde. Era uma vez um rei que tinha muita dificuldade de lidar com suas emoções. Ixi. Vivendo sempre nos extremos, ele sempre estava ou muito empolgado ou muito deprimido, de forma que nunca conseguia fazer nada. Ixi. Quando estava prestes a perder todas as esperanças de ajeitar sua vida e de se tornar um governante decente para o povo, ele recebeu a visita de um caçador de relíquias viajante. Ixi. Rapaz. Pra livrar o rei de sua aflição, o caçador de relíquias deu a ele o anel mágico, com a promessa de que isso o deixaria triste quando estivesse feliz e feliz quando estivesse triste. Nossa, calma. Caramba, que confuso. Deixaria triste quando estivesse feliz. Feliz e feliz quando estivesse triste. Por que alguém... Pra quando ele estivesse triste, ele botava no dedo e ficasse feliz. Ah, tá. E quando ele se sentisse feliz, ele... Pra que ele gostaria de ficar triste? Sei lá. Funcionou como magia e como o reino se... E com isso o reino se tornou muito próspero. Quando o rei faleceu, o feiticeiro do castelo imediatamente tomou o anel para finalmente tentar entender a origem do seu poder. No fim das contas, o anel não era mágico, coisa nenhuma. Mas como poderia um anel comum deixá-lo triste quando estivesse feliz e feliz quando estivesse triste? Algum palpite? Na verdade, não. O meu boneco é muito banana. Ele tinha uma pequena inscrição que dizia: isso também passará. Hã? Isso também passará. Uou. Uou, dude. Que profundo. Uou. É mais do que profundo. Eu acabo de entregar a cura para a ansiedade de um conto de fadas. Valeu, lojista. Tá bom, não forço. Eu não entendi. Tá aí, a cura para a ansiedade, galera. É só você pensar que tudo vai passar. E vai passar mesmo. Independente do que passar. Vai passar. De alguma forma, outra até passa. A felicidade, porque... Exatamente. Como ele mesmo disse, machista não passarão. Exatamente. Aí, ó, que legal. São... Ah, que... Nossa, que da hora. São o ataque pra baixo. São machistas que não vão passar roupa. Machistas não passarão. Aí eles estão... Ih, rapaz. Vou passar, não. Ó, é tipo, eu posso ficar assim, ó. Caralho, que bizarro. E pra sempre, basicamente. É, porque alguém... você tem o Birigutigo. O Birigutigo. Eu tô no... Essa habilidade é muito OP, na verdade. Hum? Essa habilidade é muito OP. Uhum. Cara, que você pode ficar voando. Sim. Nossa, muito bom. É muito bom. Eu quase não usei ela durante o jogo. Eu comprei e esqueci que existia. O soquinho pra baixo? É. É que nem o Shuriken. Não, é... Shuriken, ah! Oi! Esqueci que eu ia usar. Existe. Aí eu só esqueço de jogar. Olha, oh, carai, calma, certinho. No... Nossa, um de vida. Na espinha.
Eu tenho um negócio quando eu vou no mercado, que eu olho o preço muito caro, aí eu, tipo, tá... É engraçado ver a reação das pessoas de lado, né? Tá, tipo, muito vazio, aí eu só... Eu não faço uma expressão pra, tipo... Eu faço... Eu só abro a boca, emito o som e fecho a boca. Então, pra quem olha pra minha cara, quando eu já emiti o som, eu tô com uma cara normal, de pastel, sabe? Tudo bem? Uma emoção sem emoção. Olha, aquele cara exatamente. Tá no zap, olha lá. Ele tá no zap. Ele tá com o zap na orelha, olha lá. Fim de semana começou. E mais fim de semana no próximo episódio do Ataque da Casa. Inscreva-se e deixe like. E comente! O Homem-Aranha está vivo ou morto? Ih, rapaz. Tem uma escada aqui embaixo? Eu acho que tem. Tem sim. Que medo que... Já pensou se era um buraco? Incla. Imitou demais. Imita o Silvio Wilson. Ih! Melhor imitação. Eu não sei.